muito triste, porque achou que não ia ter festa de aniversário. E hoje é o aniversário da Clarinha. Eu já tava indo buscar ela, olha só como ela tava bem tristinha. Ela não se animava pra nada. Tentei brincar com ela, mas não era isso que ela queria. Até tentei brincar com ela, mas não teve jeito, gente. Ela ficou mesmo muito triste, porque ela achou que ia ter festa e chegou em casa e não tinha nada, nada mesmo. Aí o telefone tocou, era o Renato. Ele pediu pra nós duas descer e olha só o que ele trouxe, muito doce e bolo. Ela já tava ali comendo a parte dela, porque essa era nossa. E vamos mandar pra todos os coleguinhas dela de escola e olha só o que a gente vai preparar. Agora ela tá sorrindo, olha como o humor dela mudou. Aí já derrubou uma, né, de lei. Não podia faltar uma derrubadinha da Clarinha. E é isso. Depois que derrubou, ela quis dar pra mim, né? Mas tudo bem, já chegamos em casa e agora vamos montar um kitzinho pra todas as crianças da sala dela levar pra casa. Gente, é 12 amiguinhos. Clarinha tem 12 na escola. Olha ela pulando de felicidade. Era isso que ela queria. Ela queria ser lembrada no aniversário dela. Quem aí ama aniversário? Olha ela contando as figurinhas pra levar pra todos os amiguinhos. Todos levaram figurinhas. Eu acho que foi 8. 8 figurinhas para cada criança. E aí, ó, tem apito, língua de sogra e dente de vampiro. É bem legal. Clarinha tava aí contando para ninguém ficar sem, né, gente? E olha só como é que vai ficar os kitzinhos. E agora é só embalar e colocar as coisinhas para colocar na cabeça, né, da Ladybug. As figurinhas também são da Ladybug. E é isso, parte pra parte 2, pra vocês verem como é que ficou e o que tem dentro desses pacotezinhos.